your special day. I remember. I am a candy cadet. Come get your candy here. Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Puga trazendo para vocês mais um vídeo do canal Uncle Dead. E hoje estamos aqui com o que eu acredito ser a última parte de FNAF Security Breach Ruin. Porque a gente já enfrentou o Montgomery Gator, ou o resto dele, né? Só a metade superior. A gente já fugiu da Chica lá na cozinha também, toda derretida. A gente já fugiu da Roxanne toda acabada, sem os olhos. E a gente já fugiu do protótipo do Fred Fazbear, que tava lá no Phaser Blaster. Então agora vamos para a última parte, que eu acho que é a última parte, né? Então já deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e bora pro game. Acho que é a última parte, porque a gente tinha que ir no Phaser Blaster e no Bonnie Ball, e a gente foi nos dois para desativar nós de segurança para poder entrar lá na Roxy Raceway. Vamos ver aqui. Aqui deve aparecer aquele aí, bichinho. Já apareceu um lá atrás, ó. Não, apareceu. Show. Tem umas portas trancadas aqui. O jogo tá carregando. Chegamos numa parte nova aí. Aí, carregou. Quando aparece o Fred fazendo pizza, olha aí, tem umas unhas aqui. Será que agora a gente vai enfrentar a Benny? Olha ali, ó. Vê como é que tá o volume. Ó, o volume tá baixo. Vamos aumentar um pouquinho o volume, né? Pra gente ouvir tudo que vem na volta. Desativar antes que a Benny apareça. Eu acho que as caixinhas de presente eu peguei todas. A única coisa que eu não peguei, não desativei, foi todos os robozinhos usando a máscara. Ué. Ah, tem que subir ali, ó. Tem estrelas aqui. É Roxy Raceway. Aham, é uma daquelas salas de festa, ó. Aqueles boxes. Lembra onde faz o stop dos carros, que é que a gente se escondia aqui do da Roxanne Wolf. Então a gente tinha que desativar tudo. Cassie, can you hear me? I finally have a clear signal. Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy Party Garage. Am I close? Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed. Ah. Where? Roxy's the final node. You need to deactivate her. A Roxy or not? Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here. Eita, achei que tinha desativado, tinha resolvido tudo. Agora a gente tem que desativar a Roxy. O máximo que a gente chegou perto de um animatrônico foi resetar o Lua. Pra ele virar o sol. Bom, a lanterna aqui não dá ruim pra a Roxy não enxerga, né? Mas tem alguma parada ali, ó. Será que dá pra acessar ali por aqui? Não. A Roxy ouve muito bem só. Engaixadinho. Será que a gente vai ter que fazer alguma coisa pra prender ela e daí no que ela tá presa a gente desativar ela? Nem quando a gente fez pra arrancar os olhos dela. Opa. Já saiu. Todo cagado já. Opa. Um carrinho de fumaça aí.
Bom, acho que não vai ser tão difícil a gente desativar, porque vocês lembram que a Roxy chegou a pegar a Cassie, só que não fez nada, porque ela se deu por conta que quem ela queria é o Gregory, e a gente não é o Gregory, né? É a lancheira do Bonnie. Ó, seria da hora se tivesse uma Fred Fazbear, né? Na vida real. Só espetar a fácil ferramenta no animatrônico e isso já reseta, só que tem que ser num ponto específico, né? Aí estamos na pista. Mandando mesmo qualquer coisa, dou um salve. Tô ouvindo barulho. Roxy. Cassie. Welcome back. You remember me? Your special day. I remember. Your special day. Molly. Do you still like carrot cake? Cassie? What are you doing? O olho. Ah, esse é easy, né? So sorry. I love carrot cake. Happy birthday, Cassie. Fox. I'm sorry. E desativou a Roxy. Que doideira. E agora onde é que eu tenho que ir? Tá lá, pelo visto. Tá aí a Vene. Que queria ser um animatrônico. Bom trabalho, esse foi o último nó de segurança. Eu achei a fonte do sinal de rádio, seu amigo. Está vindo debaixo da pista de corrida. Aviso, você está deixando a zona de cobertura da rede Vene. Sem máscara, então. Bom. Agora é no escuro mesmo. Tomara que não tenha manequim. Essa parte vocês lembram que a gente veio para acessar pela primeira vez a Roxy Raceway? Por que você está chorando? Apavorado. As marcas no chão aqui de coisa arrastada. Bom, se aqui não tem a rede Vene, a Vene também não vai aparecer. Abaixo ainda, meu Deus do céu. A gente já tava embaixo, desceu uns 4 andares, uns 4 lances de escada. Opa. Tá dando umas travadas, o jogo tá carregando o cenário. Ó. O elevador é o load, né? Parou a setinha pra baixo.
uma certa iluminação. Que isso? É uma caverna que tem embaixo do Mega Pizzaplex. Cass tá apavorada, chorando. Tadinha da Cass. Apavorada no lugar que tá pra salvar o amigo. Aí, ó, tem até umas raízes, ó. Tem só um fio. É certo que é aqui que tá o Gregory. Esse fio deve ser pra dar alguma luz, o sinal do rádio dele, de repente. Só pra correr. Tá, é só essa última luz aqui, é isso? Será que ele vai estar com o Fredão? Uns cogumelos fluorescentes aí, ó. Ó, o jogo salvou. Olha isso, umas cachoeiras subterrâneas, umas estalactites. Uma água vermelha ou... qual é que é? Será que dá pra ir por aqui? A gente... acho que tem que dar a volta. Não vou ficar na água. Vou tentar dar a volta por fora. Tem um caminho aqui. Eita, quebrou a lanterna. Stupid flashlights. Tá, mas a gente já tá perto. Onde é que eu posso ir aqui? Vamos seguir a luz. O carro tá mais perto. É outra pista da Roxy Raceway. É um depósito? Porque olha só, tem umas... bandeira quadriculada na parede. Música de tensão, tem um fluido verde aqui no chão. Um presente. Fast Token? O que é o Fast Token? Velho desatualizado, item de colecionador. Ah, tá bom. Tirar algo útil. Tá uma porta aqui embaixo. Outro colecionável lá, ó. Outro Fast Token? Por que esses Fast Tokens? Eu tenho dois. Vocês lembram que no subterrâneo tem o final alternativo que tem o Spring Trap, né? I am a candy cadet. Cadete doce, eu sou um cadete doce, venha pegar seu doce. Now I will tell you a story about a mother and a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. Havia um monstro na floresta, mas a mãe o capturou e o trancou no porão. Boa história. E esse aqui é o porão? Ué? Agora é madeira aqui. Metal e madeira. Que subterrâneo doideira esse aqui. Tem alguma luz aqui. Por que que o Gregory veio tão fundo assim? Tem nada aqui escondido no escuro. Dá um pequeno brilho, ó. Não. Opa! Opa! Uma sala ali. Vocês viram uma câmera de recarga? De recarga. Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven. A gente tá naquela sala do que no final alternativo a gente derrota o Spring Trap. Que a gente toca fogo nele. Eu não fiz esse final alternativo porque eu perdi meu save.
Olha aí, estação de recarga do Fred. Aqui, ó. Vocês lembram que veio daqueles Music Man por ali? Opa! E aquela porta lá, ela abre? Vamos ver tudo antes de abrir o conduíte. Outro fast token. Não, página da revistinha, página 8. Acho que eu tenho duas. Mas eu não vi mais dessas caixinhas, né? É, tem um convite que é lá no final. Vou ter que ir recarregando eles. Acho que vai dar. Deu. Eita, é uma porta para mais escada. E as tábuas estão meio soltas já. Eita. Opa. Será que o Gregory caiu e não conseguiu voltar? Será que ele se machucou? Não tem como os animatrônicos achar ele, né? Difícil até da gente achar. Ué? Uma mochila. Voltou a máscara? Ué, ué? Mas como? Ali são fragmentos de um... Não dá pra mexer na mochila? Não. Isso aqui parecia... fragmento de um nó de segurança? Ah, tem um fast terminal ali. Ele fast terminal vai abrir essa porta aqui, será? MXES. Eu acho que aquele fast terminal vai ativar aqui, ó. Mas parece fácil. São todos conduítes bem grandões. Protocolo de segurança desativado. Tem certeza que quer prosseguir? Sim. Ué? A VN. Ah, foi isso que a gente fez. Gregory! Gregory! You okay? Será que o Gregory estava aqui atrás? Agora é animação. Você me salvou. Você me salvou. Gregory? Ué? Eu sou o Gregory. O rádio. You're not Gregory. O que você é? What are you? Eu sou o Gregory. I'm Gregory. Sou o Gregory. Got it. Get out of here. Run. É uma armadilha. Cassie, can you hear me? Gregory? Is that really you? I mean, really you. Tô tentando falar com você a noite toda. Tô no... Eu não tô no Pixaplex. Vocês estão um pouco atrasados. Como eu sei que é mesmo você, tem outra opção? Você precisa sair. Daí agora? Como? Minha amiga tem acesso aos mapas do prédio. Siga as instruções do... Eita.
sei pra onde tem que ir. Pra cá. E agora? Vamos pela luz. Corre, corre, eu sei que tem que correr, tchê. E agora, qual a porta? Tem que ativar aquela parada lá. Ei, caramba, ainda tem que fazer isso. Cama a mão do bicho. Sou eu, acho que tenho que explicar algumas coisas. Você não devia ter vindo para o Pizzaplex. Aquela coisa no buraco te enganou. Eu não sei quem é ela, mas ela está presa aqui embaixo há muito tempo. Aquele programa de segurança MXES foi projetado para manter ela escondida, mas você desligou a segurança. Agora ela está solta. Não é culpa sua. Eu sei que você fez isso por mim, para me salvar, mas não podemos arriscar que ele nos siga. Eu sinto muito. O elevador está caindo. Eita. Cassie. Quem tá chamando a gente? Cassie? Parecia Roxy. Eita, galera! Vai ter mais uma parte do jogo, então. A Cassie acabou ficando presa lá nas profundezas, nas ruínas do Pizzaplex. Que doideira! E pelo visto, a Roxy conseguiu achar ela pra salvar. Então, no Security Breach normal, o Fredão é nosso amigo. E aqui no Ruin, a Roxy é a nossa amiga. Que doideira, que final mais tenso. Caramba, quem é esse bicho? Será que isso daí é uma versão do Spring Trap? O que será que é? Agora eu fiquei curioso. Vamos torcer para sair logo esse novo capítulo aí, essa nova DLC do Ruin, pra gente ver o que aconteceu com a Cassie. E eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho. Foi da hora demais. Compartilha com seus amigos. E até a próxima. Fui!